Olá, eu sou Cássio Galhardi, responsável por assuntos regulatórios na ANSI Brasil. Meu trabalho é garantir que todos os EPIs estão totalmente de acordo com a regulação NR6 do Ministério do Trabalho e Previdência. Agora, as luvas de uso único podem ter o seu número do CA impresso apenas na embalagem do produto. A necessidade de marcação individual na luva foi revogada pelo Ministério. Isso está válido desde a emissão do Comunicado 57. Por esse comunicado, emitido em dezembro de 2020, foi esclarecido que para as luvas descartáveis se aplica o conceito de marcação na embalagem. Esse conceito é baseado no que já está disposto em portaria específica para certificação de EPIs. É importante ressaltar que essa alteração é válida apenas para as luvas de uso único ou luvas descartáveis. Notem que após essa atualização do certificado, as marcações que antes deveriam estar na luva deverão estar na embalagem. Para a efetividade da mudança, todos os CAs terão que ser atualizados. As mudanças são: o CA passará a indicar que se trata de uma luva descartável. Segunda, no campo marcação do CA, será especificada a informação na embalagem. E terceiro e último, para atualizar um CA, um novo laudo é gerado. Você poderá observar que o número do laudo será diferente do CA anterior. Não, elas não mudarão automaticamente. Todos os CAs de luvas de uso único ou descartáveis deverão ser atualizados para a efetividade da mudança. Sim, será necessária. A marcação pode passar para a embalagem após a atualização do CA. A ANSI já está atualizada ao novo formato e toda a linha de uso único já teve o CA revisada. Não. As luvas que não são descartáveis não estão inseridas no contexto. Elas continuarão a ter identificação do CA individualmente. Nada mudará. As luvas carimbadas individualmente podem ser comercializadas. A atualização do CA transfere a necessidade de marcação para a embalagem, mas não impede que a luva também seja marcada. Muito obrigado. Eu e a equipe ANSI estamos à disposição para esclarecer esta e qualquer outra dúvida.